Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu quero conversar com vocês sobre uma ideia doida que eu tive no banho. Olha esse tipo de coisa, gente. Maria Lorinha é assim, entendeu? A pessoa Maria Lorinha tá lá no banho fanficando um monte de coisas de Resident Evil. É assim, se você é assim também, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Fiquei pensando sobre a Ashley voltar. E eu, antigamente, achava que a Ashley não tem por que voltar. Eu ficava pensando, ah, não tem por que, sabe? Ela já passou por tudo que ela passou, sabe? Não teria motivos pra ela voltar mais, sabe? Deixa a menina seguir a vida dela e tal. Mas aí eu pensei, mas e se ela voltasse com um cargo muito importante na história? E é disso que a gente vai falar nesse vídeo. Vai acontecer? Muito provavelmente não. Seria legal se acontecesse, mas eu acho bem difícil. E aí eu posso até contar o resto da minha fanfic aqui da volta da Ashley pra vocês. Mas antes da gente começar essa conversa sobre a Ashley voltar à franquia, eu vou pedir pra vocês já se inscreverem aqui no canal, deixar o like, por favor, compartilhar com os amigos pra gente continuar crescendo aqui no YouTube. Eu não sei quantos mil inscritos a gente vai estar até o final do ano. A gente tá com 126 mil até o momento da gravação desse vídeo. Será que até 130 mil, pelo menos, a gente chega? Até o último dia de dezembro? Vamos torcer, então, né? E aí depois a gente pensa em outras metas aí para o futuro. E também, gente, lembre-se que vocês podem nos apoiar sendo membros aqui do nosso canal, clicando no botãozinho Seja Membro aqui embaixo do player. Se não tiver o botãozinho aqui, tem um link aqui de redirecionamento dos cards, tem também um link na descrição, tá? A partir de R$2,99 por mês você já tem acesso a vários benefícios, então clica lá pra você ler. E, gente, lembrando, eu não tenho patrocínio de ninguém, tá? De ninguém, de nenhuma empresa ligada com Resident Evil, nada. São vocês que me apoiam. São vocês que mantêm o sonho vivo aqui do Resident Evil Database. Bom, gente, como eu tava falando pra vocês, eu sempre achei que a Ashley não precisaria voltar mais na franquia. Eu cheguei a fazer um top 3 de personagens que não precisavam mais voltar na franquia, e a Ashley estava entre eles. A Ashley eu tirei dali, mas, por exemplo, outros personagens que estavam lá seriam o Billy. E o Billy, realmente, ele não tem por que voltar, porque se ele voltar, ele vai ter que cumprir a sentença de morte dele. E eu acho que ele não quer, né? Eu acho que ele quer continuar vivo, né? Então... E o Carlos. O Carlos também, né? Porque a Umbrella comprou os crimes dele. Aí depois a Umbrella acabou. Aí, tipo assim, eu não sei se a Umbrella compraria de novo. E aí ele ia ter que voltar pra cadeia. Então também não tem ele por que ele voltar, só se ele for burro. A Ashley, eu sempre pensei assim, pô, deixa a menina, né, cara? Deixa a menina... A menina quieta, né? Tipo, ela já teve o trauma dela ali, agora deixa ela virar uma influencer digital, coisas assim. Mas aí eu fiquei pensando, durante o banho, né? Fanficando durante o banho. E se a Ashley voltasse na franquia, sei lá, em Resident Evil 9, assim, 2024, por exemplo, 20 anos depois do Resident Evil 4, que se passa em 2004. Eu comecei até essa fanfic depois daquela polêmica da Ashley ser uma donzela indefesa ou não, e piriri pororó que deu lá no Twitter e tudo. E aí eu fiquei pensando assim, ah, ela foi vista por muito tempo como uma donzela em perigo, não sei o que, a donzela indefesa e não sei o que lá. E assim, cara, eu acho que a Ashley, só sobre essa questão da personagem indefesa e tudo mais, primeiro que ela não é indefesa. Ela não tem habilidade de combate. Mas quando ela precisa se virar sozinha, naquele trecho que a gente joga com ela, ela sabe se virar sozinha. Só que a missão não é dela, é do Leon. A missão é dele. Ele que treinou pra cacete pra cuidar da segurança da família do presidente. Aí, por causa dessa polêmica toda aí, envolvendo a Ashley ser indefesa ou não, eu falei, olha, por mim, a Ashley, que tinha 20 aninhos lá no Resident Evil 4, voltaria num futuro jogo da franquia como a presidente dos Estados Unidos, seguindo o legado do pai dela. Ela teria, vamos supor, que ela voltasse em 2024, 20 anos depois. Ela ia ter 40. Ela ia ter 40 anos. Então ela já estaria elegível para ser a presidente dos Estados Unidos. E aí eu fiquei imaginando e já fanficando aqui na minha cabeça. Tipo assim, ah,
Jill e Leon precisam se juntar ali pra ou procurar o Chris, porque o Chris sumiu por causa das tretas da New Umbrella, e já ia encontrar ele, inclusive, né, com as botas batidas, alguma coisa assim. Mas, ou procurar mesmo o próprio Esquadrão Lobo de Caça, de repente alguma coisa assim, né? E aí ele ia falar que pra ele poder trabalhar com a BSAA, né, pra poder trabalhar com a Jill, ele teria que pedir ajuda, autorização e ajuda também, né, pra Casa Branca. E aí, quando a gente chegasse lá, a presidente ia ser a Ashley. Ia ser da hora, hein? Ia ser da hora! A gente só ia descobrir na hora, assim. Eu acho que ia ser muito legal. Bom, primeiro que eu acho que isso também ia reanimar muito a parte política da franquia, que sempre foi uma coisa que eu gostava muito, assim. Toda essa parte ali do governo americano com a Umbrella tá encobrindo tudo que eles faziam. Seria muito interessante ver que, de repente, uma coisa que o Village deixou de lado é que, assim, e é uma coisa que eu venho falando bastante também, né? O Village não falou da Conexões, o Village não falou da volta da Umbrella, e a BSAA agora, usando essas armas biológicas, né? Imagina de quem é a culpa, né? Só que a BSAA, ela tá sob jurisdição da ONU ainda, que a gente saiba, né? A Organização das Nações Unidas, que financia a BSAA, basicamente. E aí eu fico pensando o seguinte, será que a ONU, de repente, não estaria encobrindo agora também a New Umbrella e a BSAA, e o Chris seria meio que um... Realmente, o Esquadrão Lobo de Caça seria, na verdade, um esquadrão de lobos solitários contra isso. E em algum momento eles desaparecem, né? Eles são sequestrados, alguma coisa assim. E aí a Jill poderia pedir ajuda ali pro Leon, né? Ela fala, ah, tô sozinha aqui na BSAA, ninguém vai me ajudar. Eu preciso da sua ajuda, sabe? E aí ele teria que pedir ajuda para a presidente, e essa presidente seria a Ashley. Olha que delícia de trama política que remete aos tempos de Raccoon City. Olha que gostoso, né? Umbrella, governo americano, ONU. Seria interessante, né? E assim, a Ashley, ela poderia ser o slogan dela, a presidente mais jovem já eleita dos Estados Unidos. Curiosidade, eu fui procurar no Google, claro, né? O Roosevelt, ele foi eleito aos 42 anos, né? E a Ashley seria com 40 anos. Então, eu acho que seria bem legal a gente ver também esse amadurecimento da personagem. Porque, gente, a Ashley tinha razão de ter medo aos 20 anos. Inclusive, se ela tivesse medo aos 40, eu também entenderia, sabe? Eu também entenderia se ela tivesse medo. Porque eu, com 36, me cabo de medo, né? Tipo assim, imagina eu lá com 36, um monte de ganado atrás de mim. Eu teria medo. Mas eu acho que seria muito legal se a gente pudesse trazer ela nessa posição de poder. Primeiro que segue o legado do pai dela, que era o presidente dos Estados Unidos. E segundo que quebra esse estereótipo de que ela era a donzela indefesa, medrosa e chata do Resident Evil 4. Ela poderia aparecer como uma mulher muito mais forte, sabe? E muito mais pulso firme também. De repente até bater de frente com o Leon em algumas coisas. E o Leon teimar contra ela e desobedecer as ordens, alguma coisa assim. Então eu acho que seria muito legal esse tipo de roteiro. E aí poderia ser ali pra 2024 a história, alguma coisa assim. O que que vocês acham? Ah, eu ia amar! Pena que é o famoso expectativa e realidade, né? Expectativa, trama política. Realidade, o giga ultra miceto. É isso. Bom, comenta aí embaixo o que vocês acharam dessa ideia. Poxa, sonhar nunca é demais, né, gente? Ainda é de graça. Enquanto não cobra um imposto pra gente sonhar e fanficar, a gente vai sonhar e a gente vai fanficar. Então me conta aqui embaixo, que eu quero saber o que vocês acharam dessa ideia. Se vocês teriam outras ideias também aí pra personagens voltando também. É, coisas assim, por exemplo, a Jill, né? A Jill podia voltar também, né, gente? Podia, né? Só depende da Capcom, né? Só depende da Capcom. Então, enfim. Mas, enfim, vamos lá. Coloca aqui. Coloca aqui embaixo nos comentários que eu quero saber as opiniões de vocês. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todo mundo. Até o próximo vídeo e tchau!